Vai tomar no cu. Um, três, pica no pau. Vai tomar no cu, ei. Pigiri pau. Vai tomar no cu. Esse moleque parece Chicago. Toma, se tomou logo uma cotovelada pra largar a mão de besta. Tá porra. Tô vendo que a Juventus é um caralho pra jogar também. Vai tomar no cu. Fudei, porra. Olha isso, mano. Vai tomar no cu do Gaspar. Que parece com Chicago. Ah, socorro, juiz. Ah, vai tomar no seu cu. Vamos, Ronald. Caralho, Ronald. Toma, socorro, caralho. Porra, buceta. É, cara, aqui, ó. Ah, vai se foder, pô. Mano. Faço vontade de gritar, pai. Você vai tomar no cu.
Ah, não, igual engolo. Tirador de pó, filha da puta. Olha isso, parça. Vou dar no meio. Vou dar no meio. Afanada, filho do caralho, filha da puta, satanás. Pega a jureada, faz. Caralho. Ai, porra. Morto. Ah, bom. Ah, porra. Satanás. Olha isso. Falta, juiz. Oh, meu Deus. Ah, socorro, mano. Ah, o CR7, caralho. Aqui ele uma puta. Parça, vou dar no meio. Ah, vai tomar no cu. Ó, as putaria que faz, ó. Ó, Cristiano, porra. Pra quem? Pra quem? Nada, foi nada. Nada. Ah, puta. Já tá puto, fudido, né? Nesse não. Vai de bala, caralho. Vai, cão. Ah, não, você. Qualquer jeito, parceiro, eu acho que eu não ia fazer o gol, parceiro. Toma, caralho. Vamos, Dominha. Caralho. Mano, que o goleiro tá saindo do gol, louco? Ai, socorro, pai, socorro, socorro. Toma. Olha isso, pai, esse cara tá tomando o bote do Coutinho. Porra, caralho. Meu Deus, Luan. Aqui parece que Chicago. Tá ligado?
Vamos passar, vamos aí, Ronaldo, vamos aí. Olha isso, pô. Filha da puta. Ah, poxa, isso, caralho. Olha isso, parça. O cara não dá o bote. Não! Vai tomar no cu! Vai tomar no cu! Vai tomar no cu! Vai tomar no cu! Ah, não. Não tinha um jeito de fazer. Ah, vai se foder. Filha da puta! Vai tomar no seu cu, Igão! Vai, vai te falando. Eu tô puto, eu tô no maior ódio, parça. O cara não deu bote, Luan. Parça, ó, apertando, socando bola. Vem, vem, vem um. Ah, meu Deus do céu. Meu Deus. Tomar no cu, vai tomar no cu, vai tomar no cu, caralho! Vai, arrombado, caralho! Vai, filha da puta, aperta X aí, tio! Toma, cara.